Ontem eu assisti um vídeo, na verdade um filme, Errou! Andar, Montar e Rodeio. Eu não vou contar o filme inteiro, é óbvio, porque não é para isso que eu vim pra cá, mas eu vou falar só um pouquinho da mensagem que esse filme traz e que eu acho que encaixa muito bem a todos vocês nessa relação do andar, montar e rodeio. O que acontece nesse filme é o seguinte: é uma montadora de cavalos, uma menina que participa de prova de tambor. Indo para uma competição, ela sofre um acidente e ela fica paraplégica. E no primeiro dia dela de fisioterapia, o fisioterapeuta pergunta para ela quais são os seus objetivos, né? E aí ela fala: os meus objetivos são andar, montar e rodeio. E aí o filme gira muito em torno disso, dela se recuperando, se auto-recuperando pra montaria e pra participar. E aí vocês já podem imaginar qual é o final, óbvio, eu não vou contar. Vocês precisam ter claramente na cabeça de vocês o objetivo de vocês. Qual é o objetivo de vocês com os cães de vocês? Coloquem objetivos e metas para vocês concluírem, tá? E sempre metas curtas. Não pensem em metas longas. Você tem um cachorro que tem vários problemas, não vamos falar 10, vai, 5 problemas. Gente, coloquem metas. Então pensem dos 5 problemas, quais são os mais fáceis de serem resolvidos para você? Ou quais você tem uma prioridade maior para ser resolvida? Sei lá, xixi é a maior prioridade, então você foca na prioridade de resolver o xixi. Depois você resolve o latido, depois você resolve o pulo, depois você resolve as fugas. Se a fuga é a sua maior prioridade, você primeiro pensa na fuga. E ao meio de resolver um problema, você já vai modificando a cabeça do seu cachorro e vai condicionando a cabeça dele a se tornar um melhor cão, a ser um cão mais inteligente, a entender como que ele vai ganhar, a saber como que ele vai ser recompensado. Assim, as coisas vão ficando mais fáceis na resolução dos outros problemas. Pensem em uma estrada de, sei lá, de 100 quilômetros e vão resolvendo, vão chegando no, em postos de gasolinas mais próximos de você. Então não espera você chegar lá no 100 para você poder abastecer o tanque. Abastece já no quilômetro 10, depois você vai reabastecendo no quilômetro 20, depois você vai reabastecendo no quilômetro 30. Na hora que você estiver abastecendo no quilômetro 50, você já vai ter gasolina suficiente para chegar no quilômetro 100. Das três metas que ela tinha, a primeira meta que ela traçou era a meta mais difícil para ela concluir. Então ela rodou muito porque ela não, ela se frustrou muito no começo porque ela não ia conseguir nunca, né, essa mobilidade de andar, né? E aí o que que acabou acontecendo? Ela conseguiu montar e ela conseguiu fazer rodeio. Puta, contei o final, foi mal, galera. Mas é que não tinha jeito. No final do filme ela fala assim, ó, das três metas que eu tinha, eu concluí duas e pode ser que um dia eu conclua a terceira. Só que eu já entendi que o meu andar não vai ser mais com as minhas pernas, vai ser com as pernas dos meus cavalos ou com as duas rodas que eu tenho às minhas mãos, que era uma cadeira de rodas. Então, entendem que ela dividiu a vida dela, os objetivos dela em três e ela foi em busca de cada um, sabendo que o mais difícil seria o primeiro. Então, talvez o mais difícil sendo o último, vocês conseguem umas coisas bem legais, tá bom? Então, pensem muito bem nisso, galera. Marquem muito bem isso.